voltamos agora. Já chegamos à adolescência. E agora, qual é o próximo passo desse jovem? É um jovem. Esse jovem, né? Então, eles, quando passam a 16 anos de idade, aliás, até com depois de 12 anos, né, tem as classes. Nas moças, diferente dos rapazes, não tem um sacerdócio. Certo. Ela tem as classes, que são separadas de acordo com a idade, até os 17 anos. O que esses jovens aprendem ali? Eles aprendem exatamente a fazer convênios e obedecer esses convênios. Eles são ensinados ali a se desenvolver em quatro áreas: espiritual, emocional, né, social e físico. Então, eles propõem as próprias metas de como desenvolver isso, e com a ajuda dos pais e professores na igreja, eles desenvolvem, estabelecem as metas e o cumprimento delas. Para quê? Ao chegar à idade, né, de 18 anos, o jovem, o rapaz, como ele aprendeu a cumprir convênios, a fazer e cumprir convênios, ele tem ali o dever da missão. Ele sai em missão em outra cidade, outro estado, outro país. Ele vai servir como missionário por 2 anos. E ele é preparado na igreja para isso, é ensinado por sua família para isso. As moças, se quiserem, elas também podem fazer a missão por 1 ano e meio. Elas também vão servir em outro estado ou outro país durante esse período. E depois eles retornam para suas unidades, para suas casas, e ali eles estão preparados para serem líderes e começarem a servir. Na igreja nós temos o ensino do Evangelho através de um programa que é chamado Vem Segue-me. E nesse programa as pessoas são treinadas, né, ou ensinadas na escola dominical. Domingo sim e domingo não, porque nos outros domingos eles ficam em suas salas do quórum, os homens acima de 18 anos e as mulheres acima de 18 anos em suas salas. E eles são ensinados ali, são preparados ali. Dentro da igreja a oportunidade de serviço ela é enorme. As pessoas servem em cargos. Todo cargo na igreja é voluntário, não há remuneração por eles. Eu servi como bispo por 7 anos numa unidade, aqueles 7 anos não foi remunerado. Estou chamado para servir como bispo em outra, sem remuneração nenhuma também. Tudo é voluntário, tudo é feito como parte da nossa oferta ao Senhor. E os jovens, a mesma coisa, eles servem voluntariamente. Dentro desse programa de serviço voluntário, as pessoas então aprendem a se desenvolver, tanto como líder, como liderado. E é dessa forma que a igreja então vai evoluindo. Hoje eu sou bispo, amanhã é meu irmão que é meu bispo, e depois de amanhã é outro que é o nosso bispo. E todos assim passam a ter a mesma oportunidade. Quanto tempo um rapaz tem que estudar para ser um bispo? Um detalhe bem interessante é que o nosso clero é leigo. Ele não precisa ser formado em teologia, ele não precisa ter um estudo específico para ser um bispo. Ele é chamado por revelação. Esse é o princípio que rege a igreja, a revelação. Certo. Então, o nome dele é sugerido com o nome de outros homens, né, para a igreja. E isso vai até a sede da igreja, onde o profeta, por revelação, escolhe o bispo. Ele mesmo não está sabendo do processo. E ele só vai saber no momento que ele é chamado para ser entrevistado. Quando eu fui chamado como bispo, o presidente da estaca me telefonou e pediu: olha, vem aqui no meu escritório. Aí fomos até lá e venha com a sua esposa. E chegando lá, minha esposa foi entrevistada. Ela então ficou sabendo primeiro que eu ia ser chamado como bispo. E o presidente da estaca perguntou para ela: você apoia o seu marido se ele for chamado como bispo? Se ela dissesse: não, nós temos muito problema em casa, nossos filhos, pronto, eu não seria chamado. Mas ela disse que apoiava. Aí depois eu fui entrevistado e fui chamado para ser um bispo. Então é importante ouvir a voz da esposa nesse Certo. momento, porque é um chamado que vai exigir sacrifício. Falando em esposa, vamos ao casamento. Os jovens só podem se casar entre si da mesma religião ou não? Pode casar com pessoa de outra religião. É recomendado que se casem na própria religião, Certo. né, pela facilidade da compreensão da doutrina e porque também nós cremos que as famílias são eternas. Então, como você pode ver, esse belíssimo templo que nós temos aqui, ele só existe por causa das famílias. Ali dentro, um casal, eles se selam para continuarem juntos após a morte. Então, se um jovem ou uma moça, né, se casa com uma pessoa que não é da religião, ela não vai poder fazer esse selamento. Isso acontece na igreja hoje. As pessoas acabam gostando de outras pessoas e se casam. Certo. Só que esse ponto, essa ordenança, ela então é adiada.
né, porque a pessoa não é membro, o outro, e não pode ser realizado. Mas acontece casamentos Os assim. casamentos acontecem dentro da igreja, vocês fazem Nas casamento nas capelas. Nas capelas? capelas. E no templo é feito a ordenança do selamento. Então são duas coisas distintas, o casamento e a Isso. ordenança do selamento. Pode ser feita no mesmo dia? Pode. Pode, Pode. desde que os dois sejam da mesma religião. Exatamente. Certo? Certo. O E casamento aí. na capela é até que a morte o separe. E no templo é para além da morte. Que bonito! Muito bonito. Bem, aí nós caminhamos. E chegamos àquela parte que nem todo mundo gosta, né? A pessoa vai embora, parte. Existe algum tipo, de ritual, ordenança especial quando morre uma pessoa? Sim, existe sim. Como seria? O momento dessa passagem, né, para a vida espiritual é um momento assim que nós entendemos como o fim desse estado de provação, onde a pessoa então vai colher, né, o que plantou aqui. E existe uma ordenança que é feita, né, no momento do sepultamento. Nós cremos na ressurreição, cremos que todas as pessoas irão ressuscitar na vinda de Cristo. Então, no momento em que a pessoa é sepultada, é feita uma ordenança de dedicação de sepultura. Um portador do sacerdócio, lá no local, ele faz uma oração. E essa oração é uma ordenança, onde ele vai dedicar aquele local onde a pessoa está como um local seguro até o dia da ressurreição. Isso é feito em todos os funerais de membros da igreja, essa última ordenança. E nós temos ainda uma questão, da mesma forma que o nascimento, que a vida não começa no nascimento, ela também não termina na morte. O templo é uma prova disso. Ali são feitas ordenanças por nossos familiares falecidos. Mesmo aqueles que partiram daqui e não conheceram o Evangelho, nós podemos, no templo, realizar ordenanças por eles, mesmo estando do outro lado do véu, mesmo estando lá no estado espiritual, porque a vida continua, os trabalhos continuam. Mas essa é a última ordenança que é feita, né, após a morte da pessoa. Existe, algumas religiões têm algumas coisas peculiares, por exemplo, elas têm que banhar o corpo, esse corpo ele é envolto em tecido branco, algumas vão ao caixão, outras não vão ao caixão. A de vocês, como é? Essa parte de lavar o corpo, isso é um processo que a gente entende como normal, né, para Certo. todos os casos. E um procedimento que tem as vestes, né, que nós temos na igreja, as pessoas são apenas vestidas, mas é algo que acontece normalmente, como em qualquer sepultamento, qualquer funeral. Não é uma coisa diferente. Não tem nada assim diferente, né? Certo. Existe um cemitério só de vocês? Não, Uma ala só de não tem. vocês? Não. Não tem. Como os judeus, né, que tem o Isso. cemitério, não, nós não temos. Certo. Então eu vou voltar para o nascimento. Eu conheci aqui o lugar do batismo. A pia batismal, né? Do A pia templo, né? batismal. Isso. Abaixo dela tem os animais, Os touros. os touros. O que eles representam? São 12 touros. Cada touro representa uma tribo de Israel. São 12. Ah, sim. Abraão teve Isaac, teve Jacó. Jacó teve os 12 filhos, que são as 12 tribos de Israel. Certo. Então, cada touro daquele representa uma dessas tribos. Quando as pessoas são batizadas ali, existe uma coligação à tribo de Israel. A pessoa passa a pertencer à tribo de Israel. Da mesma forma, o batismo que é feito na capela é uma coligação. Quando nos batizamos na igreja, passamos a pertencer à tribo de Israel. O Senhor fez a promessa a Abraão, né, que a posteridade dele seria tão numerosa quanto a areia da praia e As as estrelas do estrelas. céu. Então, você vê uma posteridade ali, a areia, né, simbolizando o terreno, o físico, que são os filhos nascidos dele. E também as estrelas, que é uma geração espiritual, que seria gerada futuramente através do convênio que as pessoas fizessem. Uma vez que a pessoa faz o convênio, ela passa a pertencer também à tribo de Israel. Então, realmente é um renascimento. É um renascimento. É nascer de novo. Inclusive, esse é o sentido, é nascer de novo. Porque quando ele renasce ali, ele se torna um membro da tribo de Israel. Isso. Não é isso? Exatamente. E como tal, ele fica conhecido.
tem as promessas e os deveres que ele precisa obedecer, como tal. Muito bom. Fiquei muito feliz de ouvir. É o que eu digo, conhecimento é sempre... É muito bom conhecer, é muito bom aprender. Eu, particularmente, gosto muito. Não ocupa espaço, né? Não. Agora, durante muitos anos, vocês foram vistos como uma religião muito trancada, muito fechada. Por que isso? Isso tem várias explicações. A igreja, quando ela começou aqui no Brasil, falando do Brasil, ela começou na região sul. E os missionários que vinham para cá, eles tinham dificuldade com o idioma, então eles iam até as pessoas que já falavam o idioma deles. Então a comunidade ali europeia, né, foi um pessoal que abraçou de imediato a religião e ela começou por ali. E durante muito tempo, pouco se divulgava da igreja. Se você perceber, nós não temos programa de TV, nós não temos nada no Brasil que faça a divulgação da igreja. A divulgação dela é através da pregação do evangelho. São os missionários que você vê na rua. Essa é a nossa divulgação. Existem os eventos, como foi aqui a dedicação do templo, uhum. né, que convidamos a sociedade para comparecer, mas fora esses eventos nós não temos nada. Então, uma igreja que era conhecida através do contato que as pessoas faziam. Então, sabia-se muito pouco sobre a igreja. E quando você sabe muito pouco sobre algo, a chance de aparecer um monte de coisas que não são verdades é imensa. Sim. E as pessoas então criavam várias coisas sobre a igreja, mas a partir do momento que ela passou a ser mais conhecida, esses mitos foram caindo, as pessoas foram vendo que era uma igreja... Eu sou uma testemunha disso. Ah, é uma igreja cristã, é uma igreja comum, uma igreja que realmente abraça as pessoas. E tem uma coisa que eu gosto muito na Expo Religião, da participação de vocês. É um grande número de jovens que vocês levam. Isso. É muito grande. Primeiro que são ótimos, de uma educação ímpar. Eles ficam ali o tempo todo explicando a religião para as pessoas. Eu digo, gente, dá água para esses meninos, porque é do jeito que eles falam, mas sempre muito, sabe, a postura deles. Então, assim, eu gosto muito quando eu vejo jovens envolvidos. As pessoas gostam de dizer que os jovens hoje em dia não se interessam, não têm religião. Então, quando você vê isso, é muito bom. Bem, infelizmente chegamos ao final. Mas gostaria de dizer que eu fiquei muito feliz. Eu acho que tanto eu quanto vocês aí aprenderam muito. Eu aprendi muito. Gostei de tudo que aprendi. E por isso que eu lhe digo que nós vamos voltar. Será um prazer recebê-la. Aprender um pouco mais. E quero lhe agradecer por ter nos recebido. Eu que agradeço. Foi muito bom. Adorei. Espero que vocês também. Estaremos de volta no próximo programa, aqui na TV Alerj, canal do Povo.